Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vinde comigo e descansai um pouco. Este convite de Jesus no Evangelho de hoje atualiza-se aqui agora na Eucaristia que estamos a celebrar aqui presencialmente e aí nas vossas casas, lares, hospitais, estabelecimentos prisionais, a todo lugar onde chega este serviço público que a RTP presta. Então, que a graça, a alegria de Cristo, nossa paz, o amor misericordioso do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Jesus Cristo, justo, intercede por nós, reconcilia-nos com o Pai. Abramos o nosso espírito ao arrependimento para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Deus Todo-Poderoso nos purifique do pecado e pela celebração da Eucaristia nos torne dignos de participar na mesa do seu reino pelos séculos dos séculos. Amém. Glória a Deus nas alturas. Paz na terra aos homens formados. Senhor Deus, Rei dos Céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho Unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Sede propício, Senhor, aos vossos servos. Multiplicai neles os dons da vossa graça, para que, fervorosos na fé, esperança e caridade, perseverem na fiel observância dos vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Jeremias.
diz o Senhor. Ai dos pastores que perdem e dispersam as ovelhas do meu rebanho. Por isso, assim fala o Senhor, Deus de Israel, aos pastores que apascentam o meu povo. Dispersaste as minhas ovelhas e as escorraçaste sem teres cuidado delas. Vou ocupar-me de vós e castigar-vos, pedir-vos contas das vossas más ações, oráculo do Senhor. Eu mesmo reunirei o resto das minhas ovelhas de todas as terras onde se dispersaram e as farei voltar às suas pastagens, para que cresçam e se multipliquem. Dar-lhes-ei pastores que apascentem e não mais terão medo nem sobressalto, nem se perderá nenhuma delas, oráculo do Senhor. Dias virão, diz o Senhor, em que farei surgir para David um rebento justo. Será um verdadeiro rei e governará com sabedoria. Há de exercer no país o direito e a justiça. Nos seus dias, Judá será salvo e Israel viverá em segurança. Este será o seu nome. O Senhor é a nossa justiça. Palavra do Senhor.
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Efésios. Irmãos, foi em Cristo Jesus que vós, outrora longe de Deus, vos aproximaste dele graças ao sangue de Cristo. Cristo é de facto a nossa paz. Foi ele que fez de judeus e gregos um só povo e derrubou o muro da inimizade que os separava, anulando pela imolação do seu corpo a lei de Moisés com as suas prescrições e decretos. E assim, de uns e outros, ele fez em si próprio um só homem novo, estabelecendo a paz. Pela cruz, reconciliou com Deus uns e outros, reunindo num só corpo, levando em si próprio a morte à inimizade. Cristo veio anunciar a boa nova da paz para todos vós que estáis longe e paz para aqueles que estavam perto. Por ele, uns e outros, podemos aproximar-nos do Pai num só Espírito. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Naquele tempo, os apóstolos voltaram para junto de Jesus e contaram-lhe tudo o que tinham feito e ensinado. Então Jesus disse-lhes: "Vinde comigo para um lugar isolado e descansai um pouco." De facto, havia sempre tanta gente a chegar e a partir que eles nem tinham tempo de comer. Partiram então de barco para um lugar isolado, sem mais ninguém. Vendo-os afastar-se, muitos perceberam para onde iam e de todas as cidades acorreram a pé para aquele lugar. E chegaram lá primeiro que eles. Ao desembarcar, Jesus viu uma grande multidão e compadeceu-se de toda aquela gente, porque eram como ovelhas sem pastor. E começou a ensinar-lhes muitas coisas.
Palavra da salvação. Os Evangelhos em geral, e este em particular, acabado de proclamar, não são reportagens em direto, uma espécie de alerta CM, passa a publicidade e a concorrência. Devemos, sim, escutá-los como alertas espirituais. Por conseguinte, como os da primeira hora, também nós, hoje, somos chamados a ser discípulos missionários. Como os da primeira hora, também nós, hoje, somos chamados a estar e a andar com Jesus, hóspede e peregrino no meio de nós. Como os da primeira hora, também nós, hoje, somos chamados a um trato de amizade, invocando o Senhor nas nossas tribulações e dando-lhe graças nas nossas alegrias, como reza o prefácio da missa. Como os da primeira hora, também nós hoje somos chamados e como que agrafados à sua compaixão pelas ovelhas sem pastor. Como os da primeira hora, também nós hoje somos chamados à missão. Fazei isto em memória de mim. Ide, levai a missa, corpo entregue, sangue derramado, pão partido e repartido para a vida do mundo. Discípulos missionários, como para os da primeira hora, a nossa única bagagem é o Evangelho. Evangelho que é Cristo, a nossa paz, que une, reúne, enlaça e entrelaça e gera fraternidade, bem à vista no Evangelho de hoje. Ele é a nossa única bagagem. Por isso, o venerável Padre Américo, que temos ali na sua pequenina estátua para nos falar da grandeza da sua vida, o venerável Padre Américo se dizia e era um homem de um livro só. São Tomás de Aquino tinha prevenido o perigo de ter só um livro, de ser só um livro. Mas excetuava o Evangelho, porque o Padre Américo tinha, sem qualquer laivo, de fundamentalismo. Termino então invocando este grande discípulo missionário para esta 25ª hora da missão. O venerável Padre Américo, ou melhor, como carinhosamente o chamamos, o Pai Américo, ou melhor ainda, aquele que ama, este título resulta do trigrama das iniciais do seu nome, feliz coincidência, Américo Monteiro de Aguiar, A-M-A, aquele que ama, cuja estátua temos aqui bem perto de nós, na Praça da República, estátua única na cidade, porque tem diariamente flores frescas e velas acesas. E já vai há 60 e muitos anos que lá está a estátua. Memória grata do povo da cidade. E então fez
no último dia 16 de julho, 68 anos que o Padre Américo faleceu no Hospital de Santo António e teve aqui na cidade um funeral até Paço Sousa como nunca houve até então. O Evangelho de hoje permite-nos imaginá-lo a chegar junto de Jesus, chamado ao descanso eterno, e como os da primeira hora, a contar-lhe tudo o que tinha feito e ensinado. Aliás, era seu apanágio quando batia literalmente à porta do sacrário, na capela de Paço Sousa, para falar dos seus. Batia literalmente à porta do sacrário para falar dos seus. Os rapazes para e com os quais fundou a Casa do Gaiato. Os doentes para e com os quais fundou o Calvário. Os sem lar para e com os quais fundou o Património dos Pobres. Termino sem terminar ao jeito do Pai Américo, aliás, com palavras suas no livro Pão dos Pobres. Tens a página às tuas ordens. Escreve nela o verbo amar hoje. Escreve nela, na página da tua vida, na página da comunidade, na página da igreja. Escreve nela o verbo amar hoje. Proclamemos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, para nossa salvação, desceu dos céus. Encarnou pelo Espírito Santo, no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu, foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos. O seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado, glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professa um só batismo para a remissão dos pecados, espera a ressurreição dos mortos, a vida do mundo que há de vir. Amém. Oremos, irmãos caríssimos, para que a Igreja e os povos da terra escutem e sigam o verdadeiro pastor que quer salvar todos os homens e conduzi-los ao conhecimento da verdade. E peçamos com insistência: Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que a Santa Igreja, Nossa Mãe, glorifique o nome de Jesus, o seu pastor, e anuncie a toda parte o Evangelho, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos.
para que os governantes e as autoridades exerçam com funções e vêm pelo bem de todo o povo, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que Jesus, o Mestre que sabe instruir, se compadeça das multidões que não o conhecem e venha ensinar-lhes a verdade, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que o mundo novo, inaugurado por Cristo, sem classe, sem divisões e sem fronteiras, seja a meta para onde caminha a humanidade, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Para que a nossa comunidade paroquial viva em união com os seus pastores, que Deus lhes deu, os apare, com eles trabalhe e por eles rezem, oremos, irmãos. Cristo, ouvi-nos, Cristo, atendei-nos. Senhor Jesus Cristo, que tiveste compaixão das multidões, nós pedimos por todos os pastores para que sejam dignos de vós e pelas ovelhas do rebanho que lhes confiastes, para que tenham fome das vossas palavras e do alimento com que as sustentais. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Orai, irmãos, para que meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso.
Senhor nosso Deus, que levastes à plenitude os sacrifícios da antiga lei, no único sacrifício de Cristo, aceitai, santificai esta oblação dos vossos fiéis, como outrora abençoastes a oblação de Abel, e fazei que os dons oferecidos em vossa honra por cada um de nós sirvam para a salvação de todos, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Com admirável providência ordenais a evolução dos tempos e com o poder do Espírito Santo conduzis a vossa Igreja, para que, sempre fiel ao vosso amor, nunca deixe de invocar-vos nas suas tribulações, nem de vos dar graças nas suas alegrias. Por nosso Senhor Jesus Cristo, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Sois verdadeiramente santo, digno de glória, Deus, amigo dos homens, que sempre nos acompanhais no nosso caminho. Verdadeiramente bendito é o vosso Filho, a nossa paz, que está presente no meio de nós, porque hóspede e peregrino. E como outrora aos discípulos de Emaús, ele nos explica o sentido da Escritura e nos reparte o pão da vida. Nós vo-lo pedimos, Pai Clementíssimo, enviai o vosso Espírito Santo para que santifique este pão e este vinho, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera da sua paixão, durante a última ceia, tomou o pão, vos bendisse, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia,
tomou o cálice, deu-vos graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança. Será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Disse-lhes ainda: Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Pai Santo, celebrando o memorial de Cristo, vosso Filho, nosso Salvador, que pela sua paixão e morte na cruz fizestes entrar na glória da ressurreição e glorificaste sentando à vossa direita, anunciamos a obra do vosso amor, enquanto esperamos a sua vinda gloriosa e vos oferecemos o pão da vida, o cálice da salvação. Pai Santo, olhai para a oblação da vossa Igreja, na qual vos oferecemos o sacrifício pascal do vosso Filho, como nos foi entregue, para que pelo Espírito do vosso amor sejamos contados, agora e por toda a eternidade, entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungamos. Renovai, Senhor, a vossa Igreja com a luz do Evangelho. Fortalecei o vínculo da unidade entre os pastores e os fiéis do vosso povo, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Manuel e toda a Ordem Episcopal, de modo que no mundo dilacerado pela discórdia, a vossa Igreja resplandeça como sinal profético de unidade e de concórdia. Lembrai-vos, Pai Santo, dos nossos irmãos que nos precederam, comunicaram connosco, fizeram a experiência da fé, adormeceram na paz de Cristo, e de todos os defuntos cuja fé só vós conhecestes, admiti-os a contemplar a luz do vosso rosto e dai-lhes a plenitude da vida na ressurreição. Também a nós, Pai Santo, ao terminarmos a nossa peregrinação sobre a terra, recebei-nos na vossa morada eterna, onde viveremos sempre convosco, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, os gloriosos mártires, São Martinho, em comunhão de santos, vos louvaremos, glorificaremos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra, toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Porque o descanso que Jesus nos propõe é o coração do Pai, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia,
sejamos livres do pecado, de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que sois a nossa paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes por convidados à ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Protegei, Senhor, o vosso povo, que saciastes nestes divinos mistérios. Fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor, esteja convosco. Abençoe-vos Deus, Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Como já foi anunciado, a partir deste domingo até ao 1 de setembro, a Eucaristia será a única na parte da manhã, às 10h30, neste mesmo horário de hoje. E haverá a missa das 21h30 ainda ao domingo e a vespertina às 15h30 ao sábado. Eu próprio estarei ausente os próximos dois domingos, exatamente porque estou com os escuteiros em Candasteg, fundado pelo BP, Adam Powell, como um jamboree permanente, isto é, um local internacional onde se experimenta e vive essa fraternidade que é o escutismo. E nós, para assinalar os 92 anos de escutismo aqui na paróquia, então vamos, de facto, fazer esse encontro de descanso, como falava hoje Jesus, mas também de revitalização para a missão. Rezai por nós. E em paz, o Senhor vos acompanhe.